É sempre muito complicado quando alguém vai mexer num clássico, você concorda? Tem que ter muito cuidado para não estragar uma obra tipo que era perfeita, quase intocável. Bate aquele medinho, você sabe disso. E é com esse sentimento que eu fui lá assistir Cobra Kai, porque vocês me pediram muito para assistir. Então fica aí para saber o que que eu achei dessa série e se vale realmente a pena se arriscar nessa reprise da história do Karate Kid. E relaxa que esse review é sem spoiler. Vamos lá. Trunks, Peter aqui. Cobra Kai é uma série que tá bombando no Netflix. Pra quem não tá ligado, ela é baseada no clássico Karate Kid lá de 1984. Quem mais velho aí vai entender esse meu drama. Porque assim, essa é uma série de filmes que ou você não liga, ou ela tem um espaço todo especial no seu coração desde a infância, né? E pra mim, obviamente, é o segundo caso, porque ela tem sim espaço no meu coração. Uma coisa é certa, a gente sempre quis saber o futuro do Daniel LaRusso e do Johnny Lawrence, depois que aconteceu, depois daquele torneio alucinante lá. E essa é a proposta desse seriado, do Cobra Kai. Mas será que vale a pena mexer numa obra-prima da cultura pop? Tipo, já tava funcionando, pra quem que vão trazer de volta pra cá? Cole em mim pra você saber, eu vou trazer tudo pra você nesse vídeo aqui. Mas não esquece, o seu joinha vai ajudar muito. Porque é o seguinte, eu sempre maratono as séries por sua causa, rapaz. Pô, você não vai me deixar agora no vácuo, né? Manda um joinha aí. Obrigado de coração, você é fera, vamos lá. Agora sim, hora. Karatê, eu não consigo fazer isso não, tô fora. Uma das vantagens que eu vi, galera, nisso aqui, tipo, que eu já gostei de prima, é que a Netflix já disponibilizou todas as duas temporadas, todos os episódios de uma vez só, isso foi bem bacana. Eu gosto disso porque, galera, na boa, isso é bom pra caramba, porque você fica maratonando de uma vez só, você não fica esperando sair episódio a cada semana, isso é chato pra caramba quando fazem isso. Ih, tem gente fazendo isso aí, esse filme fazendo isso, lógico, é estratégia de marketing. Mas eu gostei, obrigado, Netflix. Outra grande e talvez a maior vantagem é que os mesmos atores que viveram os protagonistas lá nos anos 80, são os mesmos que estão de volta reprisando o papel. Isso eu curti pra caraca! Palmas! Palmas pra produção que teve esse cuidado, foi maravilhoso. Quando eu soube que o Ralph McHugh e o William Zabka estavam de volta com os papéis originais, aí eu me senti respeitado como um fã. Isso pelo menos foi legal, não substituíram ele por outros caras, né? Tipo, mais um rostinho bonito, só faltava botar eu, né? Que é mais um rostinho bonito como o YouTube. Porque você sabe, galera, tem umas certas produções aí que apostam no elenco mais famosinho, mais bombadinho na internet e simplesmente estragam as obras com decisões como essa. Mas felizmente não foi o caso aqui. Eu realmente, eu tô falando a verdade pra você. Eu não minto, eu não minto. Eu desconfio. Quando você pega o ator, não importa se o ator envelheceu, você pega e bota ele pra continuar fazendo o papel dele. Qual o problema? A gente gostou do cara, o cara casca grossa ainda. Mas nem só de elenco original se faz uma boa série. Vocês sabem que o roteiro é o coração da coisa. Não adianta trazer os caras de volta e contar a história meia boca, né? E o maneiro do antigo Karate Kid era, claro, né, lógico, além das lutas, era também todo aquele teor filosófico de arte marcial, né? Aquela coisa inspiradora e tal, né? Pintando o muro e tal. E eu fiquei muito satisfeito que isso também rola em Cobra Kai. De uma forma que me surpreendeu, de verdade. Eu não imaginaria, eu não imaginava que eu ia sentir o que eu senti. A empatia que eu tive, né? Por quem eu tive. Anota isso aí. Parece confuso, mas depois que você assistir, vai fazer sentido isso que eu tô falando. Você vai realmente sentir, vai bater no coração. Outra questão que também me agradou foi a história ser tão boa, tão complexa, cheia de nuances, né? Que não foi preciso grandes efeitos especiais para me manter interessado. Assim, o que eu falo para vocês, não, quando a história é boa, não precisa, cara, pode até ser Chapolin, né? Efeito Chapolin, você vai conseguir assistir. Porque você tá te prendendo, alguma coisa ali. A magia da história que te prendendo. É história, luta e pronto. Tem tudo ali. Sem outras firulas. E mandaram muito bem nisso. Mesmo assim, o visual da série é bem bacana. Bem iluminada, dinâmica, com cores contrastantes. Além da trilha sonora casca grossa demais. Cheio de rock and roll dos anos 80. Lógico, pra bater, né, aquela saudadezinha. Mais um ponto mega positivo é a homenagem que a obra faz a ela mesma, né? O filme 1, principalmente. A série é repleta de flashbacks, referências, né? Que tornam tudo mais emocionante para quem tem apego com essa franquia toda. É fanservice, fanservice de primeiro. Tu gosta de fanservice, né? E é claro que eu não poderia deixar de avaliar a questão das lutas. Jovens gafanhotos e gafanhotas, na boa, o que que é aquela galera? Tanto os coroa quanto os kids, porra, estão mandando muito bem no quesito porrada. Todas as lutas nas duas temporadas estão empolgantes. Isso, pô, isso é maneiro pra caramba. Aí tu vai ver um filme lá de. Vou nem falar o nome do super-herói que tem filme lá de arte marcial. Da Marvel, não vou falar quem é não. E não tem nenhuma luta boa. Agora você vai ver um filme de Karate Kid, só luta maneira. E falando nas kids lá do filme, esse era outro ponto que me deixou apreensivo. Tipo, né? Porque assim, a franquia se chama Karate Kid. Tem que ter aquele núcleo mequetrefe, né? O núcleo Kid. A princípio eu pensei que seria uma série que não fosse tão apropriada pro público adulto.
Tipo, que só ia ter, né? Tim, né? Yeah, yeah! Aqueles haters do Enéas lutando. Que os coroas iam acabar achando chato aquilo lá, os núcleos adolescentes e tal. Mas eu tava redondamente enganado, ainda bem. Porque, sinceramente, eu não sou muito fã de filmes de teens que salvam o mundo, sabe? Eu sei que não é o caso, mas você entendeu o que eu tô falando. A série é pra todo mundo, garantido. Tem comédia, tem momentos dramáticos, tem muitos diálogos badass, situações que te deixam pilhado, enfim. Ela transita muito bem em todos os níveis, com muita dignidade, respeito aos fãs de todas as idades. Ah, e prepara o coração pros vários plot twists. A série é especialista nisso. E no mais, mancebas e mancebos, fica aqui, né, tipo, o meia-culpa. Eu tava apreensivo com Cobra Kai, mas todos os meus medos foram dissolvidos nessa série, que tá muito, muito irada, na boa. Já no primeiro episódio eu fiquei preso, totalmente interessado e me diverti demais nos 20 episódios que compõem as duas temporadas no total. Eu me senti de verdade assistindo o bom e velho Karate Kid das antigas, que realmente pareceu uma continuação direta, sem assim, tirar a essência do Karate Kid. Se você ainda não assistiu, vai sem medo de ser feliz em Cobra Kai, na boa. E volta aqui pra gente bater um papo. Posso até trazer mais um desse aqui com spoiler. Ah, e uma dica legal é que se você não sabe do que se trata, ou você tá muito tempo sem contato com a franquia, vale muito a pena assistir, né, o filme 1 do Karate Kid antes da série. Que aí você pega todas as referências que ela traz e aí você vai se emocionar ainda mais. Vai por mim, eu tô maluco pra conversar abertamente sobre Cobra Kai com spoiler, teorias, tudo mais. Você tá afim também? Então pede aqui embaixo o review completão com spoiler pra eu soltar o verbo, que aí eu vou mandar. Porra, que é isso, rapaz? Você sabe que spoiler é o forte da casa. Da casa não, né? Bom, enfim, obrigado de coração por mais esse vídeo, vocês sempre ajudam no canal. Se inscreve aqui, clica aqui, não deixa de participar desse canal. Preciso muito de você pra você manjar tudo da cultura pop. Eu não deixo passar uma. E eu tô sempre lendo histórias em quadrinhos pra trazer pra vocês um mundo canônico dos super-heróis, dos animes. Obrigado de coração, até a próxima. Fui!